pessoal, aqui é a Inara, começando mais um vlog pra vocês. Hoje é quinta-feira, dia 5 de setembro, e agora são 11h30 da manhã. Eu terminei de me arrumar agora, tô indo lá na minha mãe, vou almoçar lá nos meus pais, eu acho que eu vou no centro com a minha mãe também, que eu quero comprar algumas coisas pra gravar dois vídeos pra vocês, então eu vou ver se eu faço isso agora. E cedo aconteceu uma coisa que me deixou bem chateada, mas na volta eu conto pra vocês o que que foi, mas envolve aquela xícara de café que eu fiz e o meu notebook, então já dá pra imaginar, né? Mas depois eu conto pra vocês direitinho como aconteceu. Eu tô indo lá, acho que meu pai já deve ter até chegado, que eu tô ouvindo um barulho ali. Mas depois eu vou gravando mais pra vocês. Se você gosta de vlogs, deixa o seu joinha pra mim, se inscreve no canal e ativa as notificações pra não perder nenhum conteúdo novo. E é isso, vamos lá então acompanhar o meu dia. Aqui escrevendo algumas ideias de conteúdos, planejando algumas coisas. Mas agora eu vou lá então almoçar. Já tô de volta aqui em casa, eu ia sair com a minha mãe, como eu falei pra vocês, mas a gente não vai conseguir, ela não vai conseguir sair hoje, e também tá fechando o tempo, eu acho que vai chover, então voltei aqui pra casa, vou fazer as coisas por aqui, e aí amanhã, se der, a gente vai lá no centro e compra essas coisas que eu tô precisando. E eu vou lavar uma loucinha que tem aqui agora, e eu falei pra vocês que eu ia contar, né, o que que aconteceu. É, hoje de manhã, vou mostrar pra vocês, eu fiz aquela xícara de cappuccino, né, e aí eu trouxe aqui em cima da mesa, eu tava gravando o vlog pra vocês e acabei derrubando o celular em cima da xícara e a xícara caiu e derrubou uma parte assim em cima do meu notebook e ainda bem que eu reagi rápido, sabe, eu já levantei ele, virei, desliguei também, então eu acho que não chegou a entrar muito líquido lá dentro, mas eu não tenho certeza, né? Eu vou deixar ele desligado, eu liguei o ventilador aqui pra ver se ele seca. E vou deixar desligado por um tempo pra não correr risco de queimar, né? Por estar molhado lá dentro. E agora é realmente rezar pra não ter acontecido nada de pior, né? Mas ele tá aqui viradinho, ó. Deixar ele assim, ó, em pezinho pra escorrer, né? Se tiver algum líquido aqui. E aí eu peguei e liguei o ventilador também, vou ligar o ventilador aqui na frente e esperar. Vou ver se eu deixo até amanhã, sim, não vou ligar ele hoje não. E tomara que volte ao normal, né? Caiu bem aqui assim, ó, nesse cantinho aqui. Não chegou a derrubar em cima totalmente, derrubou nesse cantinho aqui. E aí eu sequei com papel, peguei papel, toalha e sequei bem. Mas agora é só esperar pra ver. Vou deixar vocês aí no cantinho enquanto eu lavo a louça, mas eu não surtei ainda, até que eu tô bem calma, é claro que eu fiquei chateada, né, mas é o tipo de coisa que não tem muito o que fazer, não adianta você chorar, não adianta você espernear, então não tem muito o que fazer, e o problema é que aqui na minha cidade não tem, como fala, assistência autorizada, né, da Apple, não é qualquer pessoa que mexe com esses notebooks, então não adianta eu correr pra lugar nenhum, porque não tem aqui, então eu vou esperar pra ver, né, vou deixar um tempo desligado mesmo, e aí eu ligo de novo se eu ver que realmente deu algum problema, que realmente entrou líquido lá dentro, que eu acho que não aconteceu, mas vamos ver. Aí eu vou ter que levar lá em Prudente já. Eu liguei pra um... Minha mãe ligou pra um cara que é amigo dela e mexe com notebook, né? Pra perguntar, né? Se ele dava uma olhada. Ele falou que não mexe com notebooks da Apple e que aqui realmente não tem ninguém que faça isso, só lá em Prudente. Então qualquer coisa eu teria que levar lá. Mas aí eu vou esperar, então eu vou ver. Depois eu conto pra vocês o que aconteceu. Mas é isso, né? Essas coisas acontecem na vida da gente. Às vezes... dá errado mesmo, às vezes acontecem coisas que a gente não quer que aconteçam, mas eu acho que é aquilo, né, como você vai reagir a essa situação, e eu sempre penso, sempre que, sei lá, um celular quebra, um notebook quebra, tá, é muito dinheiro, né, eu paguei 5 mil reais nesse notebook e ele é super novinho ainda, e claro que, tipo, dá um aperto no coração, você fica chateado e tudo. Mas eu sempre penso que, pelo menos,
não foi comigo, assim, sabe? Tipo, não foi com ninguém da minha família e essas coisas materiais a gente compra de novo, sabe? Eu sempre gosto de pensar assim. Enquanto eu deixo ele aqui, eu vou tentar fazer algumas coisas aqui pelo celular mesmo, vou responder alguns e-mails e vou tentar editar esse vlog também aqui pelo celular. Vamos ver se eu vou conseguir. Eu já edito, né, vídeos no celular, mas são aqueles vídeos curtinhos do Instagram, pro IGTV. Agora vlog e vídeo pro YouTube eu nunca editei aqui, então eu vou ter que editar e subir pelo celular. Tomara que dê tudo certo. Uma coisa aí que eu nunca fiz, vamos ver se vai dar certo. Mas é isso. Eu vou trabalhar então um pouquinho aqui no celular agora. E mais tarde eu vou ver se eu vou no mercadinho aqui perto comprar pão, que eu quero fazer alguns lanchinhos pra deixar na geladeira, sabe? Quem me acompanha lá no Instagram sempre me vê fazendo. E eu gosto de ter na geladeira pra comer no lanche da tarde, sabe? Só que o meu pão acabou. Então eu vou lá comprar e aí eu gravo, mostro pra vocês. É um lanchinho super fácil de fazer e fica uma delícia. Então, vou gravar e mostrar pra vocês também. Prontinho, já fiz o que eu precisava no celular, fiz as unhas também, passei esse esmalte bem clarinho, porque como minhas unhas são pequenininhas, eu gosto de usar esses esmaltes mais clarinhos assim, então quase sempre eu tô com o mesmo, mas já fiz, e agora eu vou lá no mercado então, um mercado que tem aqui bem pertinho de casa, só comprar o pão pra poder fazer os lanchinhos e mostrar pra vocês, vamos lá então. Prontinha, fui super rápido e peguei as coisinhas que eu precisava. Deixa eu mostrar pra vocês. Então essas foram as minhas super compras, esse pão de forma aqui pra fazer os lanchinhos. E aí eu comprei também duas cebolas pra colocar no recheio, que a minha tinha acabado. Então comprei só isso mesmo. Então vamos lá que eu vou mostrar pra vocês como eu faço esses lanchinhos. É, são lanchinhos com recheio de frango, vou mostrar pra vocês. Olha só, eu já cozinhei aqui alguns pedacinhos de frango, eu vou só desfiar eles agora. O frango a gente vai precisar de tomate, cebola, aqui eu tenho salsinha que eu já guardo assim picado congelado, eu vou usar também, e azeitona que eu vou picar também. Então eu vou começar picando a cebola. E o tomate. Eu peguei algumas azeitonas também para colocar. Separar aqui também uma colher de cebolinha, uma colher e um pouquinho, duas colheres, eu gosto bastante, mas aí fica, né, a gosto. E agora é só desfiar o frango. O frango
vou adicionar 2 colheres de maionese. Aí eu coloco um pouquinho de sal e de orégano também. Deixei o pronto, agora é só montar os lanchinhos. Pronto, olha só, então eu faço, já embrulho no plástico filme e aí eu coloco dentro de uma vasilhinha. E deixo aqui dentro da geladeira por uns 2 dias, dá pra consumir. Então, como eu moro sozinha, eu faço pouquinho, faço 4 e deixo aí pra consumir hoje e amanhã. E aí você pode fazer, né? Quanto você quiser. E fica uma delícia, eu gosto de deixar ele gelar antes de comer e fica muito gostoso. E olha só o que eu fiz. Coloquei um pouquinho de arroz aqui em cima também. E tô esperando, mas eu não vou ligar hoje ele não, vou deixar pra ligar só amanhã. E vamos rezar, né? Boa tarde, pessoal. Hoje é sexta-feira, agora são 1h da tarde. Hoje a gente conseguiu ir lá no centro. Minha mãe tá aqui, fala oi, mãe. Oi. Ela tá dirigindo, a gente vai lá na loja de R$1, que eu quero gravar um vídeo pra vocês lá. Aí a gente vai lá, eu vou comprar essas coisas pra outros vídeos, mas a hora que eu chegar em casa eu mostro pra vocês. E eu gravei uma ceninha só, nem falei nada na hora, mas o computador voltou ao normal. Hoje eu liguei ele cedinho, eu deixei 24 horas desligado. E hoje eu liguei e ele voltou ao normal, então graças a Deus. Então tá tudo certo. E a hora que eu chegar em casa, eu mostro pra vocês as pontinhas que eu fiz. Já foi em uma loja de R$1, agora a gente vai na outra. Mas assim, olhando lá, o que menos tem é produto de R$1, né? Agora já tá tudo bem mais caro que isso. Comprei várias coisinhas pra gravar vídeos pra vocês, ó, vocês estão vendo a sacola ali. E agora eu e minha mãe, a gente vai lá no supermercado, na verdade quem vai fazer compras hoje é ela, eu só vou acompanhar. Gente, agora são quase 3 horas da tarde. A gente só vai lá agora num lugar onde tem algumas plantas que eu quero dar uma olhadinha e comprar 2 pra colocar lá na casa. E depois a gente vai buscar a Lara na escola e eu vou mostrando pra vocês.
tinha ido naquele lugar, eu amei, tem várias plantinhas lindas. Aí eu peguei essa daqui, não, essa daqui é da minha mãe, que ela é mais escurinha. Eu peguei essa daqui, que é um tom de rosa mais clarinho, ó, assim. E peguei também essa outra. Essa outra aqui, ó. Depois eu mostro certinho pra vocês quando eu chegar em casa. Agora a gente tá indo lá buscar a Lara. Minha mãe foi ali buscar a Lara. E a gente vai tomar café depois. E eu tô gravando o vlog, tô vlogando tudo pra vocês. Vai ficar bem legal. Vai sair ainda hoje lá no canal, tá? Então fica de olho. Chegar em casa, pessoal, como vocês viram, eu comprei várias coisinhas que eu vou mostrar pra vocês nos próximos vídeos. Vai ter vídeo de comprinhas, tem algumas coisas que eu comprei também pra gravar vídeos de DIY pra vocês. Então nos próximos vídeos eu vou mostrando tudo pra vocês, tá bom? Então aguardem que vem muita coisa legal por aí. E se você gostou do vídeo de hoje, deixa o seu joinha pra mim, se inscreve no canal aqui embaixo também e ativa as notificações pra não perder nenhum conteúdo novo. E a gente se vê então no próximo vídeo. Um super beijo! E até lá!